Incêndio atinge galpão no Brás, no centro de São Paulo, e deixa feridos. Aeromotocar Notícias. Um incêndio atinge um galpão na região do Brás, no centro de São Paulo, na manhã desta sexta-feira, dia 25 de agosto. O local armazenava colchões e está localizado próximo à estação do Brás da linha 3, vermelha, do metrô. Segundo informações iniciais do Corpo de Bombeiros, ao menos 3 pessoas tiveram que ser socorridas. 2 sofreram queimaduras. 8 viaturas atuam no local. Os bombeiros também usam drones para mapear a área e conseguir identificar a melhor forma de combater as chamas. Uma das vítimas apresentava queimaduras no rosto e outra, uma lesão na mão. Uma terceira pessoa inalou fumaça e também foi socorrida para o pronto-socorro.